cansa. Pois, era isso que eu estava a dizer. Exatamente. Eu também acho que sim, de facto, efetivamente, não? É claro, evidentemente. Quando sim, é evidentemente. Claro. Não, quer dizer sim, sim. Claro, claro. De qualquer das formas, quer dizer sim também, não é, senhora? Ah, não, ele quer dizer sim também, não é? Porque são expectativas, não é? Expectativas são expectativas. Não, é, realmente é. É, de facto. Espetacular, alô. Barrancos, não, espetacular. Covilhã e Barrancos, espetacular. Da praia mando 1000 beijinhos para toda a gente, espetacular. E também impecáveis. Isso é impecáveis. É, impecáveis. Pronto. Estamos a terminar mais uma hora de António Freitas, Pesos Pesados. A emissão volta de hoje a 8 dias em Coimbra, no Rock Café. Portanto, António Freitas, nesta grande hora de metal, diretamente. Vamos ter Lamb of God. Vamos ter os Necrophilia, vamos ter os Cradlefield. Não liga o que ele está a dizer, ele é um cona de caralho. Vamos ter os Mastodon, Shielders of the Bombers. Vamos ter Boés. Pois, o meu pai é o Pinta Costa e a minha mãe é o Vitor Bahia. Pois, a minha mãe é o Pinta Costa e o meu pai é o Vitor Bahia. Ok, tchau. Espera. Já agora aproveito.